Aqui em Ribeirão, na Câmara Municipal, o Prêmio do Contabilista de 2021 marcou a noite desta sexta-feira. Com votação unânime, Rogério César Pereira recebeu o diploma de Contabilista do Ano. O evento tem o objetivo de homenagear os profissionais que prestaram importantes serviços para a economia e desenvolvimento da cidade. Estamos aí, né, com mais de 20 títulos e o profissional contábil fica muito feliz em ser homenageado, ser reconhecido perante a sociedade com uma honraria desse nível. As entidades contábeis aqui são muito atuantes, então isso traz uma diferença muito grande exatamente no estado, né? Tanto que nós temos até mesmo esse trabalho que vem sendo feito aqui e que traz o reconhecimento do profissional. Então isso tudo mostra como está a importância e a articulação das entidades representativas locais. Representa uma grande honra, né? Uma homenagem que é desde a década de 90, que já vários profissionais receberam essa homenagem e eu, esse ano, estou tendo essa honra, né? Então, quero agradecer muito à classe contábil, meus amigos contadores que me elegeram contabilista do ano em 2021.